galera, como eu prometi, hoje vamos ativar o Finca da Ilha dos Lobinhos. Eu estou ansioso. Vai ser um pouco difícil. E como vocês puderam ver no último vídeo, teve muito lag. Mas muito, tava muito travado. E também a música tapou um pouco minha voz, né? Então, hoje tá arrumado. E agora não vai mais travar. Eu acho. Eu arrumei uns negócios lá no aplicativo que eu gravo vídeo. Que tá aparecendo o ícone ali no cantinho. E eu só tenho aqueles dois Oblins. Por causa que eu tenho medo que, tipo, eu perco, finca, mas eu sei que eu não vou perder. E já nasceu, olha aqui, ó. Já nasceu. Vou montar um pouquinho de som pra vocês ouvirem. Vou ficar um pouquinho sem falar. Muito bom, cara. Eu posso colocar mais. Tenho que mexer um pouco. Quando eu parar de gravar, vamos deixar ele aqui pronto. Temos o G-Job na nossa coleção. Ah, e não se esqueçam, tá? Se você quiser, aqui ó, o meu código ali, ó, em cima do Fone Player. Ali, ó. E aí vocês me adicionam. Vira rotina. E agora vamos começar. Eu sei que no inventário do Finca tem arbusto, então vamos fazer arbusto aqui. Arbusto. Cadê uma planta-pança? Planta-pança rara com cabeçadura rara. Deu arbusto. Vamos saber meus normais pelos raros. Os normais eu vendi. Eu sei que tem Ah, caralho, eu me esqueci agora. Teria que ter como olhar, né, aqui fora. Vamos aproveitar aqui na Ilha de Frio, né? Ah, eu não vou só fazer aqui finca. Fazer outras coisas também. Poderia ter visto que tinha cornocel, né? Poderia ter visto o inventário no fundo também. Se tivesse cornocel, né?
vai dar, galera, pra me ajudar assim hoje, mas eu vou tentar. Caralho, 10 diamantes pra conta. Uhul. Eu fico bem feliz quando eu ganho diamante. Eu falei naquele dia que eu não me importava com os diamantes. Ai, meu Deus, como eu sou. Ai, aquele vídeo lá que tava lagado. Aquele short só não tava lagado, mas aquele vídeo lá. No shorts, eu falei, tipo, no vídeo que eu gravei, eu consegui G-Job. E no outro, né, eu consegui o... Falando com essa voz de bebê. Eu consegui o peixe bicote. Não, não consegui o peixe bicote, eu já tenho. Eu só verifiquei ele. O que eu tenho que fazer aqui? Tambor tronco. Eu não tenho mais ele. Tá. Não me lembrar que bicho que tem nele. Tem cibope, eu acho. Acho que tem cibope, cara. Tomara que não tá sendo burro. Mas acho que tem cibope. Ah, meu cibope tá aqui, eu pensei que não tinha. Mas aqui, ó, no vídeo eu grandifiquei meu beijo bicote e coloquei os dois aqui do lado. Isso eu quero fazer em todas as ilhas, quando eu conseguir salvar. Não vou deixar pra comprar bagunçada não. Eu vou conseguir mais chaves. 3 chaves aqui. E o que eu falei no outro vídeo, tipo, eu vou enfeitar as ilhas que eu não tenho monstro, tá? Por isso que eu não mostrei algumas ilhas. E eu fiquei surpreendido que o Arthur tinha a ilha do Açúcar Bush. Não tem nenhum, tipo, eu ia enviar uma mutinha, mas eu vi que eu ia perder uma mutinha na ilha de ouro. Eu até me esqueci de mostrar a ilha de ouro. E eu consegui expor Uau, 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 uau. Sendo canelão, sendo saída. Tô fazendo um negócio. Tem rei do bonito? Acho que não. Eu tenho uma de carapaça, poderia tentar. Pintinho, fio. Então, galera, deu errado. Deu pintinho fio, ó. 3 horas. E geralmente, tipo, eu acho que vai ser um dia do bate-carapaça. Aqui. Agora vamos lá na Ilha dos Goblins, né? Ver que monstros que tem no finca. Eu espero que a música não tenha tapado. Tomare, cara, tomare. Senão eu vou ficar puto demais. Mas, meu Deus, naquele vídeo lá tapou inteira a minha voz, cara. Não deu pra ouvir nem uma palavra. Wake up the Wobblins, wake up the Wobblins. Wake up the Wobblins, wake up the Wobblins. Deu erradinho. Wake up the Wobblins, wake up the Wobblins. Certo. Wake up the Wobblins, wake up the Wobblins. Certinho. Não, errei. Não tem cibope. Tá, tem Piuflau, tem Carvalho Povo, tem Rei do Vinhedo, tem Pompom, tem Pata Peixe. O problema vai ser bate-carapaça. O problema é esse.
Wake up the Wobblins, wake up the Wobblins. Então, pelo visto não vai dar Wake up the Wobblins. hoje. Wake up the Wobblins, wake up the Wobblins. Mas vamos ver o que a gente vai fazer aqui, galera. Vou aproveitar e mostrar minha ilha de ouro e acabar o vídeo, né? Já que não tem nada pra fazer por enquanto. E eu vou fazer um shorts. Postar um shorts hoje também pra vocês. Wake up the Wobblins, wake up the Wobblins. Que agora eu vou pretender postar vídeo todos os dias. Sim, todos os dias que, né? Quando minha mãe, ó. Quando minha irmã tá dormindo, quando minha mãe não tá em casa. Meu irmãozinho não tá em casa, que daí eles atrapalham. Que nem no último vídeo que tapou. Eu acho que dá pra ouvir o meu irmão. Bottom, bom, E agora, bom, bom. ouçam. Bottom, bom, bottom, bom, Vídeo. bom, E bom. comemorar fim do ano. Bottom, bom, Tá chegando. bottom, bom, bom, bom. Bottom, bom, bom, bom. Bottom, bom, bottom, bom, bom, bom.